Deixa a menina cantar aqui. Espera aí, que Depois você vai no colo do papai. Olha ele aí, ó. Ah, não, vai, cacete! Três é mais fácil cair. Ai, gente, é muito bom, Ricardo. Ô, Jorge, ainda mais quando ele dá aquelas viradonas assim, é muito legal. E aí, tia? Não é muito bom, é melhor que eu tava viradona assim. Ai, não, pai, leva eu. Tira a foto de mim, show de bola.